Fala galera do YouTube, tudo beleza com vocês? Aqui é o JP, falando do canal Predadores Gamers, galera, trazendo aqui mais um episódio da série sobre Identity 5. Então espero que vocês gostem, já vão deixando o like, pessoal, que isso é muito importante. Compartilhem o vídeo nas redes sociais, que isso ajuda bastante o canal. E chama os amigos para se inscrever, pois toda semana temos vídeos novos para vocês. Agora sem mais enrolação, bora pra intro! De volta, galera! Vamos aqui para mais uma partida no Identity 5. Dessa vez, uma partida aqui com Jack, né? The Ripper. Só que diferente das demais, eu vou trazer para vocês também as Persona Build que eu uso para ele, né? E depois, se vocês quiserem que eu faça um vídeo só sobre falando sobre isso, me falem aí. Deixem nos comentários. Aqui está a Persona Build que eu uso pro Jack. E para alguns outros Hunters, mas especificamente para ele. E, como eu disse antes, se quiserem aí um vídeo só falando sobre Persona Builds e por que tanto de Hunter como de Sobrevivente, tipo um guia, deixa aí nos comentários. Agora, bora para play, né? Lembrar de deixar um abraço aqui pro meu amigo Lebara, que tá aí no Dead Space, no canal Lebara Games, e para todos os outros parceiros. Um grande abraço aí também para todos os inscritos. Olha, achei que ele fosse derrubar a pallet. Não derrubou. Não sei quando ele vai. O importante, eu gosto bastante dessa persona que eu tô usando pro Jack. Muito boa. Eu vou tentar fazer uma play aqui. Acho que nessa partida talvez eu consiga. Porque com a persona que eu tô usando, pessoal, com a build que eu uso pra ele, eu não preciso ficar vigiando. Olha quem eu encontrei aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Como eu ia dizendo, com as runas, melhor dizendo, né? Com as habilidades que eu uso com a persona, eu não preciso ficar vigiando. Toma. Ah, Priestes, foi uma péssima hora você ter usado o portal logo na minha frente. Bora, vamos levar você pra uma cadeira. Ford tá ali, errou a skill dele. Tentou me acertar e errou. Vamos lá, fique aí, descanse, que é o melhor que você faz. Vou colocar uma Piper aqui e vou procurar os outros sobreviventes. Não vou ficar, como o pessoal costuma dizer, né, camperando. Olha, esse é o Prospector. Ih, não pegou nele. Agora pegou. Uma dádiva dos ninjas. Ah, Prospector. Já soltaram a Priestes. Mas a pegada é essa, pessoal. É não camperar as cadeiras. Enquanto eles têm o trabalho de vir aqui soltar, eles não estão decodificando. Então é pior pra eles, pra tentarem escapar nessa partida. É verdade. Deixa eu ver aqui. Ó, minha persona build já indica onde tem alguém curando o outro sobrevivente. É muito boa, velho. O miserável é um gênio. Acertei o Ford, queria ter acertado a Priestes, muito bem. Quando ela vai, quando ela vai. Quase. O Ford tá ali. Essa vela com pobre coitado que não dormi a hora, tô mandando pra conversar com o senhor. Quem vai morrer com saúde? Mas também é bom. Porque não vai gastar com o doutor nem remédio. Soltaram um prospecto. E agora eu coloco o Ford na cadeira. Levando em consideração que com essa build que eu tô usando pro Jack, a decodificação deles fica bem mais ruim quando eles estão machucados. E todos estão machucados, pessoal. É verdade. Então, né, galerinha? O negócio aqui é só ficar procurando os caras. Olha nessa máquina aqui que eles estavam por aqui. Olha, soltaram o Ford. Ora, ora, ora. Ixi, a garra não pegou nele.
Tem problema não. Vamos procurar. Cadê? Peraí, acho que ele foi pra cima. Foi pra cima, será? Olha ele ali. Lembrar aqui de deixar um abraço pra galera que joga dentro de 5 comigo, lá do grupo. Galera do Discord também. Um grande abraço pra todos vocês e pra todos os inscritos e inscritas. Bom, bom, bom. Vamos ver aqui. Subiu de novo, Ford? Tome. Dessa vez pegou, né? Se bem que da outra vez que ele pulou a janela, nem eu não tentei dar o hit, né? O ataque. Ataque básico. Vamos lá. Se fodeu. Cara, é só uma persona de habilidade muito boa pro Jack. Minha habilidade indica que tem alguém aqui perto, eu só não sei quem é. Ah, Priestes, dessa vez. Dá logo o hit, né, pra deixar ela machucada. Agora ela solta o Ford. Eu sigo ela nessa névoa, me deixa mais veloz. E eu acerto ele de novo. Ah, seu poder de luta é de mais de 8 mil! Tudo como forma planejada. Explorer foi o único que não foi pra cadeira, mas agora vai pro chão. Olha quem tá aqui. Prospector. Tá fazendo o que aí? Ele tá se exibindo, né? Não, pera. Não vou atrás dele, não. Tem um Ford aqui no chão. Depois a gente conversa, Prospector. Deixa eu arrastar o Ford aqui até a cadeira mais próxima. Olha onde ele tá escondido, rapaz. Ele acha que eu não tô vendo ele. Vamos lá, Prospector. Hora de brincar um pouco. Tome. Vamos lá. Olha aqui, uma cadeira aqui pra você descansar. Fica aí enquanto eu procuro seus amigos. Olha, tem um rastro aqui já. Quem será? É, tem esse portal aqui. Epa, peraí, vou até usar ele pra ele sumir logo. É, a Priestes. O único que eu ainda não coloquei na cadeira foi o Explorer. Mas... opa, ela foi pra cá? Mas, como eu ia dizendo, o Explorer é aquele tipo de decoder que fica mais tempo escondido do que faz alguma coisa. Ah. É... vai ficar só rodando entre os negócios aqui. Não vai funcionar, Tony. Eu disse pra você que não ia funcionar, Priestes. Que tal? Vamos brincar. Ah, foi rápida, montanha russa. Mas você anda lá, vai parar. Eita porra! Tá saindo da jaula o monstro, Tony! Jack é um ótimo hunter pra você sair caçando sobreviventes. A velocidade que ele ganha quando ele tá invisível é incrível. Ah, a montanha parou aqui, então ela tá aqui próxima. Olha ela ali. Não fuja, Priestes. Eu só quero trocar uma ideia com você. Vamos, não se faça de difícil. Tome. Não sei exatamente onde estão os outros sobreviventes. Os outros não, né? Que agora só sobrou o Explorer. Mas logo logo eu acho eles. Não deve estar muito... não deve estar muito longe, no caso. Se não me engano, esse lado do parque eu ainda não tinha vindo. Então ele talvez esteja por aqui. Não tenho total certeza. Soltar ela, ele não vai. Então, se ele não estiver desse lado das máquinas, ele deve estar no alçapão. Eu vou pra lá. Ah, não disse? Ele tá no alçapão, safado. Não, pode fugir pelo alçapão. Você é o único sobrevivente.
Eu já ganhei a partida mesmo com 3 eliminações. Pode ir embora. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Meu muito obrigado a todos. Tchau, tchau e até a próxima. Fui!